João nasceu em 1527, em Londres, e foi matemático, astrônomo, geógrafo e conselheiro particular da Rainha Elizabeth I, devotando também grande parte de sua vida à alquimia, adivinhação, astrologia e à filosofia hermética. Um dos homens mais instruídos de seu tempo, já lecionava na Universidade de Paris antes de completar 30 anos. Em 1555, foi preso e julgado por cálculo por ter traçado horóscopos da Rainha Maria e da então Princesa Elizabeth. A essa acusação foi acrescentada depois a de traição contra a Rainha. De fez sua própria defesa com sucesso, mas antes de ser libertado foi intimado pelo bispo católico Edmund Bonner para o exame religioso. Outra vez foi inocentado, inclusive se tornando um amigo próximo de Bonner. Elizabeth assumiu o trono em 1558, e de se tornou seu conselheiro para questões astrológicas e científicas, inclusive foi ele a escolher o dia da cerimônia de coroação. Da década de 1550 à década de 1570, serviu como conselheiro às viagens de descoberta da Inglaterra. Fornecendo auxílio técnico na navegação e no apoio ideológico à criação de um Império Britânico, inclusive de foi o primeiro a usar o termo. Em 1564, de escreveu o Tratado Hermético Amonada monada Hieroglífica, uma interpretação cabalística exaustiva de um glifo criado por ele mesmo. Numa tentativa de expressar a unidade mística de toda a criação. Este trabalho foi altamente valorizado por muitos dos contemporâneos de Di, mas a perda da tradição oral secreta daquela época tornou o trabalho difícil de se interpretar nos dias atuais. No começo da década de 1580, Crescia a insatisfação de Dee com seu pouco progresso em aprender os segredos da natureza e com sua própria falta de influência e reconhecimento. Então começou a se voltar para o sobrenatural como meio de adquirir conhecimento. Especificamente, Tentou contatar anjos através do uso de uma esfera de cristal como um intermediário entre ele e os anjos. As primeiras tentativas de Dee não foram satisfatórias, mas em 1582 se encontrou com o médium Edward Kelly, que o impressionou com suas habilidades depois que ele a seu serviço e começou a devotar todas as suas energias às suas investigações sobrenaturais. Estas conferências espirituais eram conduzidas sempre após períodos de purificação, de precis e de jejum. Dee Di dizia que os anjos lhe ditaram muitos livros desta maneira. Alguns em uma espécie de língua angélica ou enoquiana. Em 1583, Dee e Kelly começaram uma vida nômade na Europa Central, mas continuaram suas conferências espirituais, que Dee registrou meticulosamente. Tiveram audiências com o Imperador Rodolfo II, do Império Romano Germânico, e com o Rei Estevão I, da Polônia, e tentaram convencê-los da importância de suas comunicações angélicas. Foram ignorados por ambos os monarcas. Em 1587, durante uma conferência espiritual na atual República Tcheca, Kelly disse a Dee Di que o anjo Uriel havia ordenado que os dois homens compartilhassem suas esposas. Kelly, que nessa época estava se tornando um alquimista proeminente e era muito mais procurado que Dee, pode ter desejado usar isto como uma maneira de acabar com as conferências espirituais. A ordem provocou em di uma profunda angústia, mas ele não duvidou de sua autenticidade e aparentemente deixou que ela fosse em frente, mas pouco depois abandonou as conferências e não voltou a ver Kelly, retornando à Inglaterra em 1589. Procurou o apoio de Elizabeth que fez dele o diretor do Christ's College em Manchester, em 1592. Entretanto, era agora considerado como um mago maligno e não tinha como exercer muito controle sobre seus companheiros, que o desprezavam. Saiu de Manchester em 1605. Nessa época, Elizabeth já morrera, e Jaime I, antipático a qualquer coisa relacionada ao sobrenatural, não lhe auxiliou de forma alguma. De passou seus últimos anos de vida na pobreza e morreu no fim de 1608 ou início de 1609. Infelizmente, tanto sua lápide quanto qualquer documento que ateste seu óbito são desconhecidos. Foi casado três vezes e teve oito filhos. Seu filho mais velho era Arthur De, que foi também alquimista e autor hermético. De era um cristão fervoroso. Mas sua interpretação da religião foi influenciada profundamente pelas doutrinas hermética e platônica que eram dominantes na época. Ele acreditava que o número era a base de todas as coisas e a chave para o conhecimento, e que a criação foi um ato de numeração de Deus. Do Hermetismo, Extraiu a opinião de que o homem tem o potencial para o poder divino, e acreditava que este poder divino poderia ser exercido através da matemática. Sua magia angélico-cabalística pesadamente numerológica e seu trabalho na matemática prática eram para ele simplesmente os fins mundanos do mesmo espectro. Seu objetivo final era ajudar a levar adiante uma religião unificada mundial com a recuperação da ruptura das Igrejas Católica e Protestante e recapturar a teologia pura dos antigos. Aproximadamente dez anos após sua morte, a obra Relação Fiel e Verdadeira foi publicada e membros da Ordem Rosa Cruz reivindicaram Dee como um de seus membros. Entretanto, não há nenhuma evidência de que ele tenha pertencido a qualquer fraternidade secreta. Ainda assim, alguns ocultistas creem que Dee tenha sido um membro da organização como um agente infiltrado sob o código 007, acompanhado de seu pupilo, o famoso escritor Francis Bacon. O Museu Britânico mantém diversos artefatos que pertencerão a Dee, a maioria associada com suas conferências espirituais, entre eles estão. Um objeto de um culto asteca na forma de espelho de mão, trazido à Europa no fim da década de 1520. Pequenos selos de cera usados para apoiar os pés da mesa de prática onde de utilizava a esfera de cristal. O selo maior e mais decorado chamado selo de Deus. Usado para apoiar a esfera de cristal. Um amuleto de ouro gravado com uma representação de uma das visões de Kelly. Uma esfera de cristal com 6 centímetros de diâmetro que possivelmente pertenceu a Dee, mas sua procedência não é tão certa quanto a dos outros artefatos.